Entendi. Plié. Dégagé. Sauté. Quinta posição, preparação. Obrigado, menino. Tchau, menino. Tchau, professor. Tchau. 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 Firme. Como foi? Eu tô um pouco cansada. Isso é reclamação. Não seja ingrata. Como que tá indo? Ela tá indo bem. Hã? Tá indo bem. Hã? Você fica um pouquinho cansadinha. Ah. Foi uma das últimas apresentações da minha esposa, antes de virmos para o Brasil. Me falaram para vir falar com o senhor, mas... Imi, muito prazer. Jonas, muito prazer. Olá. Olá, muito prazer. A senhora é realmente muito bonita. Não como antes. Muito prazer. Xisla. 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 É húngaro. Significa estrela. Xisla foi uma das maiores bailarinas que o mundo já viu. Ela dançava com a alma. Vocês vieram para dançar no Brasil? Não. Não. Nós viemos por causa da guerra. Eu tive que parar de dançar e agora eu só dou aula para aquela garotinha. Impressionante conhecer alguém que viveu uma guerra. Admiro vocês ainda mais. Guerra não traz motivo nenhum para admiração. Fugir dela, muito menos. Esse é o meu velho parceiro e sócio, Rocos. Ele não é de meus sorrisos. Nós estávamos fazendo a sapatilha perfeita para a filha dele. Mostra para ele, Rocos. A sapatilha de ponta deve ser a continuação dos pés.
nunca tinha visto uma sapatilha assim em processo de fabricação. É criação nossa. Nos outros lugares são todas importadas. E muito caras. Você dança, rapaz? Danço. Desde os 11 anos. Eu quero ser bailarino profissional. Precisa se dedicar bastante. É, mas o mais importante, o essencial, tá aqui, ó. Posso mostrar pra vocês o que eu sei? Focus. Estamos ali. Bom dia. Posso falar com você? Sim. Mas onde é que está a Melitza? Melitza não vem hoje. Mas hoje é dia de aula. Melitza não vem mais, Emi. Miyutsi? Você sabe o que eu penso, né? Que futuro pra ela, Emi? Tem... Você concorda comigo, vá. Ela não pode parar, Focus. Não agora. Por que você não me falou isso antes? Porque você não ouve ninguém, Amy. Não ouve ninguém. Olha, se for preocupação com a menina, fique descansada. Não vai parar com o balé. Eu posso falar com ela, pelo menos? Não. Eu não quero falar com você. Eu sinto muito. Muito mesmo. Se deu tudo errado, mas a menina precisa crescer. Precisa crescer. É a vez dela, Amy. Poxa, você já teve sua bailarina? Minha bailarina? Do que você tá falando, Ocus? Ah, você sabe do que eu tô falando. Escuta, eu não queria tocar nesse assunto. Mas essa sua obsessão com a minha filha... Tevoy Rudy! Sua filha é uma joia, Ocus. Eu acredito nela. Você confia em mim. Você tá louco? Louco eu? Sua mulher me contou tudo, Amy. Falou que com ela foi igualzinho. Tem certeza que o louco sou eu? O que foi que ela te contou? Ah. Pare de mentir. Quer dizer que nunca pensou nisso, hã? Em trocar as fotos todas aí do armário. Em trocar de bailarina. Cuxi! Eu acho melhor vocês deixarem minha filha quietinha. Pelo menos por enquanto. Nem te radieste. Nem te radieste.
Quanto tempo, hein? Menino. Eu achei que você também tivesse ido embora. Por onde você andou? Agora eu também tenho a minha própria escola e também passei a dançar profissionalmente. Que coisa boa. E descobriu o que tem aí dentro? Balé. É. Mas não é só isso. Eu não sei porque eu deixei de vir aqui. Pois é, nem eu. Eu sempre lembrei de você com carinho. Eu passei a comprar algumas coisas pra minha escola numa loja lá na Rua Augusta, que era mais perto. Você me telou também dentro. O óculos nos deu o golpe, meu filho. Levou as formas, as sapatilhas, a menina. Abriu essa loja. Eu poderia achar que você me traiu, rapaz. Você nunca mais voltou aqui. Mas você só não encontrou o que tem aí dentro. Não descuide disso. No fundo tá tudo bem. Que me é mais precioso ficou. A minha mulher, minha bailarina, meu amor. Em algum momento eu me esqueci disso. Eu não sou um bom exemplo. Mas nada mais importa. Tudo evapora. Menos encontros como esse. Fique à vontade. Fique à vontade, que esse bailado vai ser especial. Aí há horas, já tentaram conversar com o senhor. Tá tudo bem? O senhor quer uma água? Olha, eu vou mostrar umas camisas pro senhor, tá? Veja. Ó, nós temos camisas lindas aqui. Várias cores. Thank you.
o amor passou a ficar cada vez mais líquido e momentâneo, como se durante as gerações nós fôssemos desaprendendo a sustentá-lo. E em busca deste resgate, o Sampa do Amor surgiu. Nesta procura, a cidade de São Paulo se tornou um cenário perfeito. Entendemos que não haveria lugar mais rico. E então fomos para as ruas durante 2 meses, atrás dos amores escondidos nessa selva de pedra. Foi uma experiência intensa e cheia de emoções. Definitivamente, existe muito amor em Sampa. Letícia, o que você acha de um filme, um projeto de cinema que conta histórias de amor verídicas de pessoas reais que moram em São Paulo e que fazem de São Paulo essa cidade que é hoje? O que você acha dessa ideia? Você se interessa? Ah, eu acho super interessante, né? Porque, na verdade, todo mundo gosta de história de amor, então acho que vai ficar bem legal. Ah, eu acho que sim, eu acho que é legal, assim, ver meio que, tipo, uma história real mesmo. Porque a gente vê em filme e às vezes fica meio aquela história de, tipo, ah, tá, é só em filme. Então, acho legal, assim. Ainda mais um lugar que a gente vive, é bacana. Eu também acho que sai da artificialidade de filmes que a gente vê geralmente, né? Até porque se passa na cidade que a gente mora, eu acho uma ideia bem interessante. Ah, eu acho interessante, meu, porque só às vezes é uma coisa que parece cotidiana e pode ficar especial, tipo, no cinema, assim. Acho que todo mundo tem história pra contar e aí a gente se retrata essa história de se identificar. É, como eu já diria, falta amor em São Paulo, né? Isso é um ponto que falta bastante aqui. Como próximo filme que vai ter aqui, acho que a cidade é muito cinza. Então, acho que um pouquinho de amor é bom. Acho importante, sim. Assim, a gente sempre sofre por paixão, né? Sempre tem uma história de amor, feliz ou não. Então, acho que todo mundo se interessaria em ver e conhecer. Gosto das histórias de amor brasileiras. Sim. Eu gosto, eu acho legal. Eu acho que é uma ideia legal, porque normalmente não é assim no cinema. Tu sempre é feliz, é princesa e... And ring on the finger. Eu assistiria, eu acho uma ideia interessante porque o lance da metrópole sempre dá aquela sensação de solidão, de todo mundo sozinho. Tem até aquele filme Medianeiras que passa em Buenos Aires que é meio parecido. Não é uma história real, mas eu acho bem interessante isso de contar como é possível ainda encontros humanos na cidade, nas grandes cidades que tem tudo de bem não humano. Acho legal. Eu me interesso porque é real e é orgânico e é estudado e pensado numa coisa natural. Então a inspiração é verdadeira. Eu acho que deve ser bem interessante acompanhar essa teia, né, de sentimentos genuínos.